See you.
Muito bem, feliz sábado, Davi. Bom sábado. Muito bem, vamos começar então o nosso culto. Vamos começar então o nosso culto, que já são 8 horas e 2 minutos, e a gente começou cantando Monte do Calvário. Vamos cantar mais um hino? Vamos. Ai, fiquei errado. Vamos lá. Não há outro igual? Ah, Restaure em mim. pode ser. Não há outro igual. Deus nos ama assim como nós somos, e Ele não vai nos deixar como nós estamos. Ele vai nos deixar muito melhor, muito melhor. Não é, Marlise? Seja bem-vinda, minha querida. Feliz sábado! Não sabe, Marlise? Boa noite. Boa Noite. noite. Jovem, você tem algum hino que nós poderíamos colocar? Tem alguma sugestão? Não tem. Depois você fala o título e a gente procura. De cabeça, assim, não tenho. Por novenário, não tenho ainda. Tá, o nome do hino. Qualquer coisa, eu sugiro. Ah, não, deixa ela falar. Hã? Qual que o Davi falou? Qualquer coisa, eu sugiro. Eu falei, a Ida falou, deixa ela escolher.
Não, pode sugerir, já está a mão na massa aí. Tá. Tá bom. 3, 5. Juan? 3, 8, 5. De qual inário? Do novo. Tá, Beruquinho. Era Beleza. 3, 8, 5. Ixi, Beruquinho. 3, 8, 5, novo inário. Pessoal, Três, você que oito, vai nos cinco. ouvir depois, feliz sábado, tá bom? E vamos lá. Música celeste. Isso. Ai, que lindo! Esse hino é lindo. Dos anjos, não vejo a hora, Senhor. Ai, essa música é maravilhosa. Ela é bem antiga, mas ela simplesmente me eleva. E Valeu a. nós queremos aí agradecer a todos que estão assistindo. É, cada dia mais Sim. está aumentando a nossa audiência, né? Semana passada tivemos 33 pessoas assistindo nosso culto e Amém! Louvado seja estamos Deus. aí agora em 3 pessoas que estaremos preparando esse pôr do sol para você depois curtir sozinho ou com a sua família. Que Deus abençoe você e tenha um bom sábado. Verdade, verdade. E na sexta-feira passada, eu e a Marlise, nós estávamos num ensaio, porque sábado passado foi o lançamento desse novenário na nossa igreja aqui de Genebra, Oné, a igreja de língua portuguesa. Claro, nosso cenário do Brasil teria que ser na língua portuguesa. Então, nós estávamos no ensaio, por isso que a gente não participou. Mas a Marlise sempre está aí participando, que querida. Agradecemos também a Tamires e a Ana Cristina. Elas estavam sexta-feira passada com o Davi. Tá bom? Muito bem, queridos. Vamos começar essa noite e vamos orar, tá bom? Eu vou orar. Santo Deus, nosso amado Pai Celestial, nossa gratidão, Senhor, por estarmos aqui reunidos essa tarde e noite. Realmente, os dias começam a se encurtar e nós já estamos nas horas sagradas do sábado. Queremos te louvar por isso. Obrigada. Porque o sábado é um lembrete da eternidade, e isso é maravilhoso. Queremos muito, Senhor, estar no céu cantando com os anjos.
Ó Pai Celestial, ora vem, Senhor Jesus. Desejamos ardentemente esse dia, esse mundo onde estamos não é mais o nosso lugar. Reconhecemos que a nossa saída não é para a direita nem para a esquerda, nem para frente nem para trás. A nossa saída está para o alto. Certamente o Senhor é o nosso Deus e deseja que nós nos conectemos contigo. Deus Todo-Poderoso, que o nosso foco realmente seja o Senhor e que nada nem ninguém nos tire a atenção da eternidade. E te agradecemos, então, por esses momentos. Queremos passar momentos bons aqui lendo a Bíblia, ouvindo histórias maravilhosas e louvando o teu santo nome. Mas vamos logo mais também colocar diante de ti os pedidos de oração, a nossa gratidão também. Por favor, rogamos a tua bênção, o teu Espírito Santo sobre nós nesse momento e em cada momento de nossas vidas, para nós três que estamos aqui reunidos e para aqueles que ouvirão esse pôr do sol, por favor, Deus, estenda a sua mão sobre eles, sobre a sua casa, sobre as suas famílias. Te imploramos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Muito bem, gente linda. Gostaria de começar nosso pôr do sol fazendo duas coisas. Primeiro, eu gostaria de contar a história. Uma história que me comoveu essa semana nas nossas meditações. Agora, eu não lembro qual delas que é. Eu leio a meditação diária, acima de todo nome. Leio a da mulher também, que esqueci o título geral. E dos jovens, com o título Marcas. E em uma dessas três, se eu não me engano, no dia de quarta-feira, falou sobre o Dr. Glenn Cunningham. E eu gostei muito da história dele. Por quê? Esse homem, quando ele era criança, isso lá em 1900 e bolinha, ele é da década lá de 30, 40, ele e o irmão dele iam para a escola primeiro do que a professora e os demais alunos. E o irmão dele era um pouco mais velho que ele. E eles chegavam antes, porque a escola era aquecida, precisava ser aquecida, não é? Para que a aula pudesse acontecer. Então, ele e o irmão dele eram os responsáveis por chegar e ligar, então, o aquecedor da sala de aula, da escola. Só que, em um determinado dia, colocaram um combustível errado. Colocaram, ao invés de colocar querosene, colocaram gasolina. E quando eles acenderam o aquecedor, aconteceu uma explosão. Infelizmente, o irmão dele morreu e ele sofreu graves ferimentos de queimadura. Quando a professora chegou na escola com os demais alunos, eles viram a escola pegando fogo. Chamaram, então, socorro e ele foi tirado, então, das chamas. E, como eu disse, infelizmente, o irmão dele estava morto. No hospital, ele era bem garoto ainda. No hospital, então, o médico falou para a mãe dele, e ele ouviu. O médico falou, olha, infelizmente, a senhora também vai perder esse filho. Ele não vai sobreviver. Da cintura para baixo, ele está extremamente queimado e ele não vai sobreviver. Glenn ouviu o médico falando isso para sua mãe e ele colocou no coração dele, na mente dele, ele determinou, eu não vou morrer. O tempo passou e realmente Glenn não morreu. Mas ele ouviu o médico falar em outra ocasião para a mãe dele, enquanto ele ainda estava internado. O médico falou, infelizmente ele não vai andar. Ele vai ficar paraplégico, não vai mais poder andar. Mas ele colocou na mente e no coração dele que ele ia andar. O tempo passou, ele voltou para casa, infelizmente... Paralítico. Paralítico inteiro. Não, tetraplégico inteiro. Ah, tá. Desculpa. E aí, então, ele foi para casa.
começou a usar a cadeira de rodas. E realmente, a mãe dele era muito atenciosa, ela fazia massagem nas pernas dele todos os dias, mas ele não sentia nada. Infelizmente, ele não sentia nada. As pernas realmente estavam inúteis. Mas um dia ela começou a colocá-lo lá fora para pegar sol. E ele lá, sentado na cadeira de rodas, olhando a cerca, de repente ele se jogou no chão, determinado a andar. E ele se arrastou até a cerca. Chegou na cerca, ele ficou de pé numa estaca. E ele foi se arrastando assim, se segurando na cerca, até a outra estaca. E assim ele passou a fazer. Mas a parte de baixo dele ele não sentia, ele não tinha reações, mas ele começou a fazer isso todos os dias. Tanto que a parte que ele se arrastava assim na beira da escada, da cerca, começou a ficar marcada no chão, virou um caminho, mas dele se arrastar ali, dos pés dele se arrastar. Mas ele foi determinado. E a mãe dele fazia as massagens todos os dias na perna dela, na perna dele. O tempo passou, e por incrível que pareça, ele começou a ter sensibilidade nas pernas. E ele continuava fazendo aquilo. E aí, um dia, ele conseguiu se colocar de pé. E, se eu não me engano, quando ele tomou essa iniciativa de andar, já faziam 2 anos que ele estava na cadeira de rodas. Sem sensibilidade nenhuma. Bom, mas ele conseguiu se colocar de pé. E, quando ele se colocou de pé, ele continuou fazendo aquele exercício. E ele conseguiu dar passos muito difíceis, com muita dificuldade, mas ele deu os passos. E ele continuou, continuou. Daqueles passos, ele conseguiu voltar a andar. E aí, então, ele voltou para a escola. E ele ia, então, andando para a escola todos os dias, até que ele decidiu que ele iria para a escola correndo. E aí, então, ele passou a ir para a escola correndo. Glenn ia correndo para a escola todos os dias. E assim ele cresceu, e correndo para a escola todos os dias. Um milagre havia acontecido. E aí, então, o tempo passou, ele foi para a universidade. E, queridos, Marlise e Davi, e quem mais ouvir, acredite, ele entrou no time de corrida, na equipe de corrida, e ele passou a ganhar as competições. E aí ele chamou a atenção dos líderes olímpicos, e pasmem, Glenn Cunningham, ele se tornou um corredor olímpico. Ele ganhou várias medalhas, ele se tornou, no ano de 36, acho que foi a primeira participação dele nas Olimpíadas, que ele foi campeão, e daí para frente ele ganhou muitas medalhas, ele ganhou várias vezes. Ele até chamou a atenção da mídia ali de Hollywood. Se eu não me engano, existe um filme da vida dele. Então, queridos, Deus tem planos maravilhosos. E esse rapaz, ele terminou a faculdade, ele fez um doutorado. Eu não consegui achar no que ele se tornou doutorado, no que ele se tornou, então, especialista. Mas eu fiquei maravilhada de ver a determinação desse rapaz, não é? E eu gostaria de ler para vocês um versinho que está em Provérbios 24, 10, que fala assim, vou ler na linguagem de hoje, fala assim: quem é fraco numa crise é realmente fraco. Então, queridos, quando a gente tem problemas, quem é que vai vencer naquele momento de crise? É a nossa fraqueza ou a nossa confiança? É verdade que muitos... isso, olha ele aí, gente, Deus refez as pernas dele. Ele acreditava nisso, ele confiava nisso. E ele, então,
não é com isso. Ele não permitiu que aquilo fizesse dele uma realidade. Não, ele tirou da fraqueza forças, não é? Muito bem. Muito bem. Então, a vida desse rapaz é um convite para nós. O que está sendo uma crise para nós hoje? Queridos, vamos nos arrastar. Se é essa a nossa condição, que seja. Vamos nos arrastar, mas não vamos desistir. Vamos tirar força dessa fraqueza. Não é? Vamos fazer dessa fraqueza um degrau para a gente subir mais perto de Deus, acreditar nele, confiar, sabedores de que ele é aquele que pode todas as coisas. Não é? E eu gostaria de ler, então, o Salmo 16, que fala: Deus está sempre comigo. Fala assim, é um Salmo de Davi. Guarda-me, ó Deus, pois em ti eu tenho segurança. Eu disse a Deus, o Senhor: tu és o meu Senhor, tudo que tenho de bom vem de ti. Como são admiráveis as pessoas que se dedicam a Deus. O meu maior prazer é estar na companhia delas. Aqueles que correm atrás de outros deuses trazem muito sofrimento para si mesmos. Eu não tomarei parte nas suas ofertas de sangue, nem adorarei os seus deuses. Tu, ó Senhor Deus, és tudo que eu tenho. O meu futuro está nas tuas mãos. Tu diriges a minha vida. Como são boas as bênçãos que me dás. Como são maravilhosas. Eu louvo a Deus, o Senhor, pois ele é o meu conselheiro. E durante a noite a minha consciência me avisa. Estou certa de que o Senhor está sempre comigo. Ele está ao meu lado direito e nada pode me abalar. Por isso, o meu coração está feliz e alegre. E eu, um ser mortal, me sinto bem seguro, porque tu, ó Deus, me proteges do poder da morte. Eu tenho te servido fielmente e, por isso, não deixarás que eu desça ao mundo dos mortos. Tu me mostras o caminho que leva à vida. A tua presença me enche de alegria e me traz felicidade para sempre. Amém. Que esse salmo seja uma realidade na nossa vida, não é? Certeza de que Deus está sempre comigo, está sempre com cada um de nós, está com a Marlise, está com o Davi e está com todos aqueles que estão nos ouvindo. É, esse salmo, tem uma música com esse salmo, né? Eu não me lembro dela, mas tem. Então, queridos, que nós possamos, então, louvar o nosso Deus, porque ele é maravilhoso. Ele é admirável, não é? E diz aqui que admiráveis também são aqueles que o servem. É muito bom estar na presença, na companhia daqueles que o servem. Queridos, que Deus nos ajude, que nós não corramos atrás de outros deuses, de tudo aquilo que pode nos separar de Deus. Sejam coisas ou sejam sentimentos, não é? Sentimentos negativos que nos separam das pessoas e nos separam de Deus. Tudo aquilo que nos separa de Deus são outros deuses. Que Deus nos ajude que isso não ocupe o nosso coração. Que seja ele aquele que reine dentro do nosso coração. Não é? E que nós tratemos com amor, com compaixão, todo aquele que talvez não estejam felizes conosco, não estejam alegres conosco, mas que nós possamos demonstrar para eles aquilo que está no nosso coração, não é? Que Deus nos abençoe, então. E eu gostaria, antes da gente fazer nossos pedidos de oração, de cantarmos um hino. Vamos cantar o hino no Hinário Novo. O número dele é 464. Não desistir. Que nós não venhamos desistir nunca do nosso Deus, de servi-lo, porque vale a pena servir a Jesus. Vamos lá, não vamos desistir. Glenn não desistiu, não é? Que nós também não venhamos a desistir.
Amém, amém. Louvado seja Deus. Não vamos desistir. Logo, logo Jesus vai voltar. Muito bem. Pensando nisso, vamos fazer os nossos pedidos e agradecimentos. Olha, eu vou começar para aproveitar que eu não esqueci as pessoas. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer, né, a Deus mais uma semana que Ele nos deu. Estamos com vida, com saúde. Gostaria de agradecer porque semana passada Ana Monteiro pediu que orássemos pelo Theo, não é? O netinho dela. E seria apresentado, seria e foi apresentado pelo Stefan, não é? Pelo nosso filho. Graças a Deus. Não é? Eles levaram o garoto para o médico, ele foi medicado e no sábado ele estava bem. Então, pôde acontecer toda a programação que estava fechada para acontecer. Então, louvado seja Deus pelo restabelecimento da saúde do Theo. Muito bem. Gostaria também de pedir, né? Gostaria de pedir que orassem por duas irmãs, que é a Rita e a Dulce, são as irmãs da Jacira e da Ivanilde, que estão com a saúde delicada nesse momento. A Rita está internada, com problema nos rins, né? Problema de rins. E a Dulce teve um pedaço do dedo amputado, acho que semana passada. Então, vamos orar por elas, tá certo? Gostaria também de pedir oração pelo nosso país, né? Nosso Brasil. A gente teve um feriado essa semana e 200 anos aí, é isso? 200 anos de independência, é isso mesmo. Então, vamos orar pelo nosso país. Mês que vem vai ser mês de eleições. Este Todos mês. nós, mês que vem, Davi, é outubro. É mês que vem. Então, mês que vem Sim. vai acontecer então as eleições no Brasil, que possamos todos saber fazer boas escolhas, não é? Escolher o candidato de acordo com as referências da Bíblia e do espírito de profecia, tá bom? Aquele que mais se aproximar, não é, daquilo que a Bíblia e o espírito de profecia diz, é aquele que a gente deve escolher. Até porque os que sofrerão as consequências seremos nós mesmos, né? Aliás, toda escolha que a gente faz, somos nós que sofremos as consequências. Bom, oremos também. Tinha outra coisa. Ah, vamos orar pela família real, né, da Inglaterra. Pensei com carinho neles essa semana. Não é? A rainha, todo mundo dizia que ela era imortal, eterna. É um ser humano como todo mundo e ela teve uma vida longa, não é? Não, Agora. não andou na arca de Noé, mas que molhou o pé na lama, molhou. Olha lá, um dos memes, né? Que saiu por aí dela. Mas oremos Sim. pela família, né? Pelos familiares. Vamos orar pelos familiares dos nossos governantes, né? Pelos governantes do mundo. Eles também são seres humanos, eles também. Jesus morreu por eles também. Então, vamos lembrar deles nas nossas orações e nesse momento de forma especial. E aí, então, também agradecemos porque a Thalita chegou em paz em casa com o Thiago e a Emily, não é? E agradecemos também porque falamos com o Stefan e a Aninha essa semana, que estão trabalhando bastante também. Para Deus, a Aninha trabalhou em Manaus. No Trabalhou Campinho. bastante, gente. No Campuri. E oremos por eles, né? Pelos nossos filhos, pelos ministros, de modo geral, não é? Tiago também, que é ministro. E tantos outros aí. A Igreja de Neuchâtel, que precisa ter um pastor, porque o Rickson atendeu o chamado e foi para a Espanha, não é? A nossa igreja também, pastor Andrei, sua esposa, os líderes, tanto os que estão como os que virão.
Enfim, que Deus esteja com o teu santo e bom Espírito sobre nós todos, não é? E, enfim, os desempregados, como eu também, que continuo procurando emprego, e os doentes, como a Irlã, por exemplo, não é? E é isso. São essas pessoas que eu me lembro. Tá bom, meus queridos? Muito obrigada. Próximo aqui na minha telinha é o Davi. A Marlise sempre fica por último. Incrível, Marlise. Ó, não é culpa minha, a telinha, hein? É para fechar com chave de ouro. Não que o Então, Davi não seja ouro também, né? eu Diga lá, Davi. quero agradecer muito por essa semana, foi muito trabalhosa, gostosa, e eu fico muito feliz que Deus tenha nos abençoado, em relação a mim, pelo menos, em relação ao trabalho, e que Deus Amém. possa estar conosco, Alguém tem que trabalhar nessa casa. que Deus possa estar conosco e possamos suprir as nossas necessidades. Também peço Amém. por alguns projetos meus que estão parados, isto me deixa muito triste, e que Deus nos dê sabedoria e um meio de isso começar a andar. Eu preciso, nós precisamos, e muitas pessoas serão beneficiadas, e como a Ira já falou, pelos nossos filhos, também a minha e a Edinha, nossos ministérios, a gente tem procurado falar de Jesus, tem é isto. E também, por que não, pela Igreja Metodista, aqui de Oné, a parte brasileira está se definhando, definhando, está tendo uma igreja grande, era, e hoje tem somente quatro irmãos, são o pastor, a pastora, o cantor e uma velhinha de 70 e poucos anos que frequenta a igreja. Todo mundo foi dispersando e a gente fica triste, né? Porque onde estão, né? Onde estão essas pessoas? Não importa que eles são nossos irmãos também. As pessoas estão escolhendo outras coisas que não sejam a Deus. Triste. Também pelo pastor Valdir. Eu recebi uma mensagem da filha dele, que ele está, me deixou muito preocupado. Deixa eu só ver aqui exatamente. Valdir? O Valdir é o pastor da Igreja Metodista. Ah, Diz ok. que meu pai voltou do Brasil e está bem doente, está com um sério problema na coluna e com as duas mãos paralisadas por um Nossa. desvio de coluna cervical. Está fazendo muitos exames e talvez tenha que fazer uma cirurgia, algo complicado. Nossa. Então, que Deus abençoe ele, né? É um homem ativo, que Deus possa abençoando ele. E também, como a Ida falou agora em nossa igreja, com os novos membros, que a nova eclesiástica, né? Direção que está, vários membros estão assumindo novos cargos, que Deus possa estar abençoando a igreja, que a mensagem precisa avançar. Amém, Está verdade. avançando, e que nós possamos fazer parte desta missão. Afinal, é por isso que nós estamos aqui. Amém, amém. Muito bem, Marlise, é tu. Os últimos serão os primeiros, né? Amém, eu vou, Glória. Tem umas anteninhas aqui em mim. É verdade. Ai, eu, hein? É uma cadeira, parece lá em cima, alguma coisa assim. É um tamborinho lá, uma cadeirinha, né, que está lá em cima. Bom, a gente tem que agradecer esse Deus tão maravilhoso, tão amável, tão compreensivo, compreensivo, Amém, amém. digno de honra e louvor e gratidão, gratidão, gratidão. Amém, Deus, amém. Amém, amém. em umas coisas, ele é perfeito.
Ele é perfeito, gente. Falei, ai, Senhor, muito... ai, hoje foi meu dia de ficar agradecendo. Como você tá de dor, gente. Ai, todo dia eu oro, Senhor, me cura. Eu oro, gente, porque essas minhas dorzinhas, o joelho até que tá bom, mas aqui, tipo, agora é a canela. Nossa, isso me deixa, ai, ai, bem exaustiva de cansaço de dor. Cansaço de dor. Nossa, nem existe isso, mas. Mas mesmo assim, Ah, eu Deus é acho bom. que existe. Deus, ele te dá força. Você pede cura e pede força. Porque a cura não vai vir assim, de uma hora para. Assim, na mesma hora, né? Na mesma hora. Mas aí assim a gente vai. Quando chegar no final do dia, é gratidão na certa. Deus. Amém, amém. Assim, tipo, nas mínimas coisas é. Eu precisava, tipo, comprar o que eu. Uns produtinhos no mercado. E eu não tinha mais moeda, assim. Tinha um. Dois, quatro franco e não dava. Eu falei assim, ah, tem uns 10 euros aqui. Então, tipo, assim, tipo, na última da hora eu consegui ter tudo que eu precisava. Gente, mas Amém, amém. eu tô me sentindo tipo no Brasil, assim, nem chegou dia 15 e já tô sem dinheiro. Mas Deus, ele sempre faz aparecer, não, ele faz a gente fazer uns bico e ter o que colocar na Gente, carteira, né? É bom. uhum. Eu sempre continuo pedindo pelas minhas primas. Eu, assim, tipo, quando você estava falando, eu estava aqui meditando. Eu falei assim: bom, eu sempre peço para as minhas primas, mas eu nunca depois ligo para saber como tá, como vai, o que aconteceu, para saber se, assim, tipo, sabe, elas agradecem alguma coisa pelas orações. Tipo, ah, eu penso que estão orando por mim, que está acontecendo isso. Então, eu vou começar a ligar para elas, né? Antes do culto, assim, na semana, tal, Legal, então. e no culto falar, ó, minha prima tal falou isso, e, né? Porque eu vou pedir pela Daisy, mas eu não sei como ela tá se sentindo. A última vez, tem algumas 2 semanas atrás, eu consegui falar com ela e ela disse que tá, assim, tendo força. Ela tá tendo força. Amém. Amém. Para não cair em tentação. Mas depois daí eu não fui mais, não me comuniquei mais. Mas mesmo assim eu peço pela Daisy e todas as outras primas, né, que elas sentiu o desejo, gente, que eu tá vendo que o cerco tá apertando assim. E elas não decide. Eu entendo, é triste. Mas a gente tem que continuar orando, né? E eu peço pela minha família lá no Brasil, eles estão tudo bem, graças a Deus estão todos trabalhando. E como a minha família mora ali perto de Cotia. Cotia foi aniversário de Cotia. Então, 7 de setembro, feriado, dia 8, aniversário de Cotia. Daí o povo emendou. Já pensou uma semana em casa, né? A minha cunhada e meu sobrinho trabalham na escola adventista. Então, 7 de setembro era feriado, né? Quarta. Quinta é aniversário de Cotia e eles trabalham lá em Cotia, assim, lá perto, lá no CT. Lá onde que é a escola adventista lá do CT. E então, e emendou sexta-feira, então uma semana, sábado, domingo, uma semana em casa. Falei, vida, hein, Maria?
Nossa. Ai, gente, uma bênção. Tá E certo. eu peço pelo meu novo lar, pelas pessoas. Eu não sei o nome da garota que mora aqui, mas o do senhor, que é o dono, é Leonel, né? Peço que vocês orem por ele. Ele é gentil, é uma boa pessoa. Você está morando em que bairro agora? Alete. Palete. Aí você tinha falado, verdade. É. Vizinha da Selma, do Vanderlei. Ah, sim, legal. Tá certo. É tudo, minha querida. É tudo. Beleza. Então, vamos orar, então, agradecer por tudo isso. Poderíamos fazer duas orações, então. O Davi ora pelos agradecimentos e você, Marli, ora pelos pedidos. Tá bom? A gente tem tempo hoje para orar um pouco mais. Então, vamos lá. Papai do céu, nós imensamente queremos te agradecer por tantas bênçãos. Mais uma vez Amém. queremos agradecer porque o sábado chegou. Amém, Agradecer, verdade. Senhor, pelos milagres que o Senhor tem realizado na nossa vida diariamente, os livramentos. Somos muito gratos, muitos deles nós vemos com os nossos olhos e outros nós não sabemos por que nós muitas vezes atrasamos alguns minutos ou adiantamos um pouco mais. Tu sabes e conheces todas as nossas coisas, a nossa vida, o Senhor cuida do nosso andar, nosso deslocar. Venha, Senhor Jesus, estar com a tua igreja, esteja também com todas as pessoas que estão assistindo este culto, que também possam parar e dar uma pausa nesse vídeo e fazer seus agradecimentos, fazer seus pedidos a Deus e tendo a certeza que Ele estará cuidando de tudo. Muito Amém. obrigado por o Senhor estar sendo, continua sendo o mesmo Deus na qual nós possamos confiar. Esteja Amém, de modo sim. especial com a Miriam de Basel, que precisará passar por uma cirurgia. O Senhor possa estar Amém, com sim. ela, abençoando. Abençoa também a Marlise. Abençoa também a nós, que nós não sabemos as doenças que nós temos no nosso corpo, que ainda não se manifestou. Que o Senhor possa estar nos curando e nos livrando dela. Obrigado, Senhor Amém. Jesus, por tudo. E nós te rogamos em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor, amém. Em continuação ainda, prostrados, ó Pai querido e amado que habita nas alturas dos céus, muito obrigado pelas tuas bênçãos, pela tua proteção, cuidado e o carinho para com cada filho teu. Amém, Muito obrigado, Senhor. ó Deus, porque o Senhor tem nos guiado, tem nos amparado e tem nos suprido. Senhor, Obrigada, Senhor. receber, ó Deus, esses pedidos até o teu trono de graça, que possa chegar aí com um cheiro suave e seja feita a tua vontade em cada pedido que aqui foi colocado até ti, ó Pai. Que o Senhor, Amém. Amém, Senhor. Deus, estar nos abrindo portas, estar nos saciando as nossas necessidades. E também o nosso coração é grato porque podemos chegar até a ti e o Senhor sempre vai estar de braços abertos para nos receber. Muito obrigada, Senhor. Abençoar a cada família aqui que está representada, como Davi e Ieda, que possa tomá-los nos teus santos braços e assim, ó Deus, ajudá-los a cumprir a vontade que está no coração deles. Amém, Senhor. E levar a tua mensagem e abreviar a tua volta, que queremos estar contigo nas mansões celestiais. Que o Senhor, Amém. Deus, nos faça entender as tuas promessas, entender o que tu quer que nós sejamos e o que tu quer que nós façamos para a tua obra, Pai. Amém, Senhor. Perdoa, Senhor, todas as nossas faltas e falhas,
E dá-nos, ó Deus, uma boa noite e que amanhã possamos estar na tua casa de oração para receber as primeiras bênçãos do dia. É Amém. Isso. Te agradeço no doce e sagrado nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Amém. Vamos cantar Muito o hino de sábado? Bem. Quê? Cantar o hino de sábado? Vamos. E não nos esqueçamos, né, de orar, então, pela Tamires, também a família dela, os planos dela, e também pela Ana Cristina, o Charles, o Davi. Orarmos também pela Mary, com o Lucas, com o Dudu, a Débora e o Peca, tá certo? E tantos outros aí, a Ivanilde, com o marido dela e os planos, a Jacira, com o marido dela e os planos, não é? Nossos planos também, não é? Todos nós temos planos, eu e Davi, e você também, Marlise, certamente. E vamos que vamos! Vamos cantar, então, o hino do sábado para a gente encerrar. Já escolheu? Estou escolhendo. Ah, beleza. Dia de esperança. Muito bom. E tudo já deu certo. Deus nos deu um dia na semana pra pensarmos no que Ele fez. Separado, abençoado, santificado, dia de louvor, dia lindo, escolhido como verdadeiro memorial. Thank you.
pedido, orem pela senhora Julie. Hoje eu fiz uma entrevista e o nome da senhora com quem eu falei é Julie. Seria para cuidar da mãe dela, não sempre, esporadicamente, mas de repente é Deus que faz do mais improvável, de repente, o provável, não é? Então, oremos por ela e por mim nesse propósito. Feliz sábado, Marlise! Beijo grande para você! Feliz sábado, marido! Vou te dar um beijo pessoalmente, marido! Já. Feliz sábado, pessoal que vai nos assistir! Bom sábado! Deus abençoe você! Convide outras pessoas! Convide outras pessoas e compartilhe esses vídeos para que você possa se beneficiar dessas bênçãos também. Tá bom? Amém, amém. O David disse que no último culto, 33 pessoas assistiram. Louvado seja o nome do Senhor, não é? Às vezes a gente pensa aqui que poucos aqui na tela é desanimador, não é? Não. Nós estamos levando a mensagem. E onde tiver dois ou três, o Senhor Deus está conosco. Amém, amém. Beijo, Marlise. Tchau. Tchau, tchau. Bom sábado a todos. Tchau a todos. Feliz sábado!